Vai levar aí uma bolsa. Pode aqui. Sim. Olha isso, pode ser. Pode ser. Pode ser. Pode ser. Caramelo ou aquele louro? Louro, como é que é o louro? Louro é com... Sim. Esse som? Não, não. Não? Não. Tem os olhos claros, ficavas aí. Essa mudança. Então. Não. Normalmente da Maria da Maria da Irmã da Joana, mas. Promoção. Não, antes. Pode ser. Olha esta festa. Eu nem estava a falar da festa. Era tão mãe e rapaz. Thank you.